E aí, galera, beleza? Bom, voltando aqui novamente, hoje com mais um jogo do Dosbox que eu vim mostrar pra vocês. É o mesmo forca, só muda que é pra, segundo o que eles dizem, forquinha pra crianças. A modificação deles é só da voz, pelo que eu percebi. Vou mostrar pra vocês. Quem assistiu o vídeo anterior do forca, Vox, já vai saber mais ou menos como é que se procede e tal. Então vamos lá. J. Qual a letra do jogo? É. Qual a letra do programa? F. Jogo da Forca Vox. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Que letra? São 7 letras que tem aqui no jogo da Forca, né? Como eu falei pra vocês no forquinho anterior, essas 7 letras, esses bips, são falando as letras. Vou começar com a letra A. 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 Que letra? Tem um A só no final. Vamos para outra vogal, porque não adianta que... Não acredito que existe uma palavra sem mais outras vogais, né? É. Tem E. É. A. Que letra? Será que tem I? I. Não tem I? Desenhei a cabeça. É. A. Que letra? O. O. Não tem O. Desenhei o tronco. É. A. Bom, não é possível. Que letra? Tem que ter U. Tem que ter um U. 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 Ah, é. Tem U. U. É. Oxi, tem dois U. A. Que letra? Deixa eu ver se tem uns Q, um Q. Porque tem um U perto do E, então é... Q. Tem Q! U. Cara, me garante aí agora. U. É. A. Que letra? R. Não tem R. Desenhei o braço direito. U. Q. U. E. A. Que letra? D. Não tem D, cara, vamos... Desenhei o braço esquerdo. U. Q. U. E. A. Que letra? U. Q. A. Gente... Que pode ser? Você tem um S. Se eu morrer, gente, vocês vão ver eu morrendo ao vivo. S. É... Desenhei a perna direita. U. Q. U. E. A. Que letra? É por isso, Jequiti, que não me chamem pro roda-roda. Não tô sabendo, só tem duas letras. J. Não tem J, eu vou morrer. Desenhei a perna esquerda. Eu vou morrer, gente. U. Gente. Q. U. E. A. Que letra? Gente, vocês vão no meu funeral, não vão? Eu vou ser enforcada. Que nem o Tiradentes. Gente, eu vou ser enforcada agora, gente. Eu vou ser enforcada. E agora? Eu não consigo. Eu não consigo acertar. Vamos lá. É a minha última chance. Se eu errar, eu morro. Ai, meu Deus. Vou repetir o que você falou. A, D, E, I, J, O, Q, R, S, U. U, Q, U, E, A. Que letra? Ai. C. Eu acho que eu já sei o que é. Eu não vou morrer, gente. É. Eu não vou morrer. Eu
ajuda, Riva. Que letra? Me desculpa, vocês não vão me matar. Eu não vou deixar. M. M. U. Q. U. E. C. A. Obrigada, obrigada. Parabéns! A palavra era essa mesmo. A palavra era... Quer jogar de novo, sim ou não? Não, eu já quase passei por um enforcamento, eu não quero mais. Bom, gente, é isso aí. Esse aqui é o Porquinho para Crianças. Dizem que é mais fácil, né? As palavras são mais fáceis que tem no jogo e tal. Mas eu acho que pelo fato de eu ter quase morrido, acho que não. E é isso aí. Esse aqui é mais um jogo para as crianças que utilizam das vozes que estão iniciando no computador. Ou até para os adultos mesmo, porque tem muito adulto que gosta, né? De jogar o jogo da forca. E esse aqui é o Forquinha, né? Porque tem a voz de menino. Acho que a única diferença é isso, que é a voz de menino e só. Porque as palavras não são mais fáceis, não. Quase que eu não acho esse negócio de moqueca, gente. Então tá. Se você gostou, clica em gostei, compartilha com seus amigos. E se não é inscrito, se inscreve no canal, que a gente vai trocar muita ideia, vai ter muito vídeo bacana. O canal aqui é todo diversificado. Então é isso aí. Beijo pra vocês e... Tchau! Até a próxima!